agradecer aqui a presença de todos. O interesse por esse curso, na realidade, é o primeiro curso de treinadores de goleiros, que é feito aqui na FEAG. Isso tem um objetivo, e esse objetivo é fazer com que exista uma qualificação, exista uma habilitação, vamos dizer assim, reconhecimento de um período acadêmico, instrutivo, que vai se abordar esse assunto, para cumprir uma exigência que a Federação passou a fazer, vai entrar em vigor, isso consta do Regulamento Geral das Competições, eu acho que consta do Regulamento Geral das Competições, que a partir de determinado momento só poderá participar, ficar no banco dos jogos quem tiver um certificado de reconhecimento, de habilitação dentro da especialidade. Certificado esse, não exclusivamente fornecido por nós. Isso existe algumas regras. Quem for, né, quem já tiver educação física, quem já tiver certificado de algum outro curso com determinado número de horas, tem toda uma norma que está estabelecida pelo RGC. E aqueles que ainda não tiveram essa oportunidade, a Federação está abrindo essa chance, que é para que alguém possa, opa, vou cumprir, não tenho nada disso que existe, mas tenho essa oportunidade. Então eu agradeço aqui a coordenação, agradeço ao Eduardo, a colaboração na organização desse curso, espero que seja algo que seja proveitoso, aliás a finalidade é essa, vocês, ao término, efetivamente, tenham adquirido algum conhecimento além daqueles que vocês estão habituados às práticas que vocês estão habituados a fazer. Estou vendo ali meu amigo Alex Brandão. Posso falar? Perereca, né? Conhecido como tal, foi meu trabalho, trabalhamos juntos, podemos dizer assim, lá no Bangu, período muito bom também. O Alex tem a experiência, como praticamente quase todos aqui, da prática, né, da especialidade aí, determinados clubes, mas o que nós estamos oferecendo é que isso possa. Tem aqui um certificado, uma coisa que me habilita legalmente a estar, pelo menos no Rio de Janeiro, então vamos fazer com que isso seja reconhecido por todos, a participar de um banco de reservas em condições legais e que ninguém tira. Vou estar ali porque eu posso estar. Quem não tiver isso, não vai poder estar. Quer dizer, não é o nosso certificado, é algum certificado dentro daquelas regras que reconheçam que todo mundo tem um qualificado para isso. Então, obrigado por vocês terem acreditado aqui na Federação. Esse curso é um curso do nosso chamado Instituto de Ciência do Futebol, que é o viés acadêmico aqui da Federação. Nós temos aí outros cursos, curso de Direito Esportivo, de Medicina Esportiva, e assim vai, de Gestão, e agora curso de treinador de goleiros. Então, repetindo, agradeço a confiança, espero que vocês tenham proveito, eu acredito que isso não seja um monólogo, tanto dos instrutores, na realidade, o que se aprende é muito mais, é dinâmico, daqui para lá e de lá para cá. Se fosse pura e simplesmente sem essa troca de informações, sem
questionamentos, sem esclarecimentos, a coisa não dá certo. Ao final do curso, todos receberão, independente se foram testes, para ver se foram de verdade capacitados com o mínimo exigido, receberão um certificado. Nós, esse é o certificado oficial, registrado, que seja o primeiro de todo mundo, né? Que seja o primeiro na carreira e na atividade de todos, né? Essa lembrança nossa. Tá? Obrigado para vocês, dê licença aí, obrigado, Eduardo, por levar isso aqui.